Oi? Não queria falar? Não. Falou depois de muito tempo. O que você fez pra ela falar? Um esforço. Um esforço. Quer dizer então que você morreu, é isso? Morri, Paulo. Nossa, obrigada. Obrigado. Tchau. Já avisou pras pessoas? Tô avisando pra você primeiro. Se imagina se alguém usasse seu nome, o seu nome, sim, e morresse, e você visse os documentos que você morreu. Com o seu nome, o nome do seu pai, o nome da sua mãe. Só existe a casa, porque esta puta dessa mulher não escolheu um outro nome pra botar no morto. E escolheu o seu. Que era ficar tenebroso, cara, sombrio. É sombrio, um prédio que é só esqueleto, tudo apagado, uma marcação de tacume pra todos os lados. Esse casal, eles eram alcoólatras, bebiam muito, entendeu? Eles discutiam muito, eles brigavam muito. Você localizou ela numa comunidade, aí você participa da polícia, porque quem vai chegar na comunidade é a polícia. Você não pode chegar lá sozinho. Por que eu não posso chegar lá sozinho? Ah, não, porque é perigoso, né? Qualquer estranho que entra no território deles causa uma... Né? O que esse cara quer aqui e tal? E se você não encontrar a Cristiane, você me devolve o dinheiro? Nós vamos encontrá-la. Viva ou morta? No meu caso, depois que você... Constatou o óbito, o meu corpo ficou ali e a polícia veio... Pra render a gente no corpo. Você aí, só saiu depois que a polícia chegou. Você é um lugar que não é uma residência, seria uma residência normal. Você entra, tem o dono da casa, é um prédio que foi invadido, né? Então é como se te fosse falecer dentro de uma igreja, falecer dentro de um banco ou em via pública.